Oi, Pierce! Justo quem eu queria encontrar. Tô trabalhando numa matéria nova. Interessa? Quem você quer pegar dessa vez? O Rampart. Ele tem um histórico de comprar empresas menores pra ficar com a tecnologia delas. E acaba de fazer isso de novo aqui em Londres. A partir de hoje, a Astrom é dele. Não me surpreende. Qual a reviravolta? Normalmente, ele só quer saber de fabricante de arma. Parece que tem um fetiche por tecnologia letal. Mas a Astrom fabrica ônibus elétricos. Isso faz a gente pensar. Por que o Rampart tá interessado neles? Exato. Será que você consegue entrar na Astrom e me arrumar umas fotos? Eu quero ver o que eles estão aprontando. Beleza, deixa comigo. Tô aqui. Beleza, entra lá e não esquece de tirar fotos. Precisamos de provas do que eles estão planejando. Nada fora do comum aqui. A informação é confiável mesmo, Claire? A Astrom gosta de se vender como hippies que pensam no meio ambiente. O Rampart tem cara de bom samaritano pra você? Continua procurando. Parece que a única coisa que fazem aqui são ônibus. Será que tem alguma coisa especial neles, além de serem elétricos? Aparentemente, os ônibus Eco são desenvolvidos pensando em eficiência, usando magnésio A para criar a próxima geração de blá, blá, blá. Vou investigar melhor por aqui. Vai me atualizando. Vou ver o que mais consigo achar. Parente desse tal de Jackson Pierce? Pelo visto, a pesquisa dele serviu como base para desenvolver o material sofisticado que é usado nos ônibus. Caralho, não pode ser coincidência. Tá bom, Claire, digamos que o Rampart tá procurando ele. A compra da empresa ajudaria em quê? Se o Rampart tá atrás desse tal Jackson, comprar a Astrom daria acesso aos metadados deles. As empresas têm registros de todas as unidades vendidas e os acordos feitos. Como o acordo que a universidade fez para eles usarem a pesquisa do Jax? Tem que apagar esses dados. Tá, mas espera aí. Sem tempo. Mas que porra, os arquivos não estão aqui. Eu tava tentando te falar isso. Não vou minerar todos aqueles dados aqui. Por sorte, eu tô com você e sei onde ficam os servidores da Rampart. Enviando o endereço agora. Ah.
Não vou colocar isso na matéria, mas quem é Jax e por que o Rampart está atrás dele? Ele obviamente é seu parente. Se eu entender o que está acontecendo, posso tentar ajudar. Pra ser bem claro, nada do que eu te disser pode ir pra matéria. E não preciso da sua ajuda. É assunto particular. Eu mesma resolvo. Tá bom, fodão. Então a sua privacidade é mais importante que a segurança da sua família? Eu vou desligar. Tá, não falo mais nisso. Tenho que ir mais rápido. Toma cuidado. Eu sei que você tá preocupado com o Jackson, mas duvido muito que o Rampart teve tempo de analisar todos os dados. Não vou apostar a vida dele nisso. Assim que você hackear o servidor, me conecta e eu ajudo a apagar os dados. Vamos garantir que o Rampart não encontre o Jackson. Tá ali. Sua vez, vai. Conectando você, Claire. Porra, acho que acionei algum alarme interno. Acionou sim, e lá vem a segurança bem na hora. Você vai ter que enfrentar eles. Por mim, beleza. Tá, mas não vai muito longe ou eu perco a conexão. Quantos dados tem nessa porcaria? Mais do que nós dois gostaríamos que tivesse nesse momento. Aguenta firme, tá acabando. Por que está fazendo isso? Pronto, servidor limpo. Sai logo daí, Pierce. Maravilha. O Jackson tá seguro, eu consegui minha matéria, todo mundo tá feliz. Pode publicar, mas deixa o Jax fora dela. Não vou falar dele. Não dou a fim de ir atrás do cara só pra confirmar as informações. Além disso, o foco da matéria é o Rampart. Com sorte, as ações dele vão dar uma boa caída quando eu publicar tudo. Eu sei que você se diverte expondo esses caras, mas é perigoso. Você viu em primeira mão o que eles fazem pra achar alguém. Devia pensar em arrumar proteção. Tipo o quê?
Carregar uma arma, ter um guarda-costas? Não seja ridículo. Eu sou jornalista. Se não tem ninguém puto comigo, então não tô trabalhando direito. Só dando o toque. Te vejo por aí, Claire. Nosso direito de sermos esquecidos já era. A Blue me garantiu isso quando pediu para reverterem o GDPR. Ah, desculpe, o KGDPR. Abrindo precedente para todas as empresas, grandes e pequenas, rastrearem nossos movimentos, swipes e curtidas. Essas mesmas empresas trocam e vendem nossos dados. Mas para quem? E o que acontece com as informações quando as empresas são compradas por alguém como o Rampart? Fiquem comigo, Londres. Eu mostrarei a vocês.